Bem-vindos a mais uma gameplay do canal. Vamos estar retomando Final Fantasy aqui no canal, né? Eu já zerei do 1 ao 7. Quem não assistiu aí é só procurar as playlists. Hoje a gente vai estar trazendo aqui o primeiro episódio do Final Fantasy 8 Remaster, que não é um remaster dos melhores, eu devo admitir pra vocês. O jogo não tem widescreen, o jogo não é totalmente remaster, é só as texturas dos personagens. E vamos lá, não tem legenda, eu não ligo, eu vou traduzir pra vocês e simbora. Doutora Kawasaki, como você está se sentindo? Ah, minha testa dói. Não brinca. Parece que seus olhos já estão focados. Você deve ficar bem, me diga seu nome. Squall, eu não vou mudar o nome de ninguém, tá? Confirma. Confirma o nome. Por que você não pega leve no seu treino? Da próxima vez você pode não ter tanta sorte. Diga isso pro Cypher. É, pra quem não sabe, né, a abertura mostrou o personagem Squall brigando com o Cypher, que é o rival dele, né? Aquele Cypher, ele não escuta ninguém. Por que você não ignora ele? Não dá só pra fugir dele. Ah, você quer ser legal, né? Bom, não se machuque no processo. Vamos ver, seu instrutor é... Quistis, eu vou chamá-la agora. Espere aqui um minuto. Faz um tempo que eu não trago Final Fantasy pro canal, né? Alguns meses, eu zerei o 7 e dei um hiato. Quistis, venha buscar seu estudante. Sim, sim. Ele se machucou, não foi tão sério. Ele vai ficar com uma cicatriz. Certo, agora entre. Qual? Então nos encontramos de novo. Ah, Final Fantasy 8, diferente do Final Fantasy 7, ele não tem aquele gráfico cartoonizado, né? Ele tem um gráfico mais fotorrealista. E tudo isso no PlayStation 1, galera. Existem jogos de PlayStation 2 que não tem gráficos igual do Final Fantasy 8. Isso é uma coisa muito impressionante pra época. PlayStation 1, ele fez milagres com o gráfico desse jogo. Eu sabia que seria você ou Cypher. Venha, vamos lá. Hoje é o exame de campo. Squall, tem algo que você quer falar? Não. Caramba. Nosso personagem é meio caladão, né? Qual o problema? Qual é a graça? Graça? Não. Eu só tô feliz. Eu sinto que eu tô começando a entender meu estudante um pouquinho. Só isso. Eu sou mais complexo do que você pensa. Então diga-me. Diga-me mais sobre você. Não é da sua conta. Ela completando as frases dele. Bom, pra quem não conhece Final Fantasy VIII, né? Diferente do 7, onde nós somos ecoterroristas e a Shinra tá destruindo o planeta, Final Fantasy VIII conta a história de estudantes de uma academia de mercenários. E nessa academia eles estudam pra se tornar soldados, basicamente. Eu posso estar errado entre mercenário ou soldado, mas é alguma coisa do tipo. Bom dia, classe. Vamos começar com a agenda de hoje. Parece terem tido rumores voando por aí desde ontem. Sim, o exame para os candidatos de Seed vai começar hoje, depois do meio-dia. Ou à tarde. Aqueles que não vão participar e aqueles que falharam semana passada nos testes escritos devem ficar aqui no salão. Estudando. O exame de campo, os participantes do exame de campo têm tempo livre até o exame. Só pra ter certeza, só pra se certificar de que vocês estão em boas condições. Encontro no salão às 16h. Eu vou anunciar os times de lá. Alguma pergunta? Oh, e Cypher?
Ela vai dar bronca no cara. Não machuque seus parceiros durante o treino. Tenha cuidado daqui por diante. Ah lá, o cara ficou puto. Exame de teste. Participante do exame de teste. Vejo vocês depois. Quer dizer, do exame de campo. E Squall, preciso falar com você. Ih, vou tomar bronca também. Aqui, se eu não me engano... Nossa, faz tanto tempo que eu joguei isso, galera. Tem um computador aqui. Vamos ligar o PC aqui. Tem um tutorial... Aqui o computador fala de tutoriais, né? Mas eu não quero... Eu já sei a maioria das coisas. Não tem muito o que a gente possa ver. Squall. Ah, eu tenho summons. Quetzalcoatl. E Shiva. Beleza. Card game. Battle operations. Icon, informação. Caguei, vambora. Eu não vou estar fazendo esses tutoriais aqui, porque a gente já sabe do básico já. Vamos lá. Ah, eu vou estar pulando a maioria dos tutoriais nesse comecinho, porque o básico, pelo menos, eu já peguei já. Eu joguei esse jogo há muito tempo atrás, eu me lembro de algumas coisas. Eu vou estar zerando ele pela primeira vez com vocês no canal, tá? Eu nunca zerei Final Fantasy VIII. Você ainda não esteve na Caverna de Fogo ainda, não é? Você não vai ser capaz de participar do exame de hoje se você não passar nesse pré-requisito. Ei, eu ia fazer isso de manhã, mas o Cypher... você tem uma boa desculpa? Não. Então vamos continuar. Se você não estiver confiante, pode rever seus estudos no painel. Vou estar esperando no portão da frente. Venha quando estiver pronto. Você pode acessar os estudos do seu assento. Eu já fiz isso. Eu já fiz isso, minha senhora. Beleza. E aí, alunos? Eu tô com ciúme. Talvez eu deva pegar essa matéria também. Se alguma coisa acontecer com a instrutora Trap, os trepistas vão acabar com você. Ô, louco. Aqueles alunos que enchem o saco da professora, tá tudo aqui. Sozinho com a instrutora, hein? Ah lá, o cara. Vamos dar uma olhada no menu rapidão. Status. Squall. Gunblade. Ah, esse aqui é um... Card? Ah, não tem nenhuma carta. Guardian Force tem o Quetzalcoatl e a Shiva. Interessante. O que seria isso aqui? Raise some magic damage. Isso aqui são pontos que a gente pode pegar pro nosso bichinho, né? Refina magia de raio e vento de um item. Cara, isso são coisas interessantes. Eu acho que eu vou colocar no boost logo de cara. Por ser um talento interessante aqui pra gente pegar logo de cara. Os personagens upam de nível junto com os summons aqui. Tô atrasado. Eita porra. Quem é você, menina? Tudo bem? Eu tô bem. Desculpa, eu tava com pressa. Ah, é claro. Você veio daquela sala de aula? A aula acabou? Ah, não! Esse lugar é tão muito maior do que eu esperava. Maior do que meu último Garden. Garden é o nome desses lugares, né? Que são essas academias. Oh, ei! Eu acabei de me transferir pra cá. Você acha que pode me dar um tour por esse lugar? Tá bom. Vamos lá, menina. Tudo bem, vamos lá. Vamos pegar o elevador pro primeiro andar, pro lobby, e eu vou te mostrar o diretório. Ou as direções. E aí, tio? Ei, você gosta desse tipo de coisa aqui?
Meu irmão me deu essas cartas, mas elas não são minha praia. Você pode tê-las se quiser. Ah, as cartinhas. O quê? Como que se joga jogo de carta? Acho que é melhor buscar alguém que possa te explicar. Ah, buscar o tutorial de explicação. Eu não sei muito sobre isso. Se você quiser jogar cartas com alguém, fale com eles apertando B. Mas tenha em mente, não é todo mundo que joga carta. Ah, e eu não jogo, então nem me desafie. Beleza, recebemos 7 cartas. Pera aí. Final Fantasy VIII implementou um sistema de jogo de cartas, né? Tipo Yu-Gi-Oh! Quer dizer, não é igual Yu-Gi-Oh, né? É diferente. Mas ele implementa esse sistema de cartas aqui pra gente poder jogar. Quando a gente derrota um monstro, a gente tem chance de pegar a carta dele no... depois da batalha. E melhorar o nosso deck. Se eu não me engano, quando você perde a carta pro seu oponente, né? É uma parada que se você não pesquisar como é que joga direito, você vai apanhar. Aquele é o diretório. Bom, é isso. O Balamb Garden é muito grande. É uma ótima ideia checar aonde você quer ir e selecionar aqui. Eu tenho uma pergunta. Como você usa isso? Mova o cursor e aperte X. Depois disso... eu vou te dar uma... próximo. Vou te dar uma pequena explicação sobre a base. Sim, senhor. Você vai achar o dormitório no norte. A maioria dos estudantes vivem no dormitório. Não tem muitos estudantes aqui que vêm de fora, né? Sim, eu tô nos dormitórios também. Você pode descansar e se trocar lá. A oeste, no bloco norte, tem a cafeteria. Tem sempre uma briga pelo cachorro quente. É melhor você se acostumar a ficar na fila. Entendido. No bloco norte tem o estacionamento. No bloco noroeste. Nós normalmente pegamos o carro quando tem uma missão. O portão da frente é localizado no sul. E eu tenho que ir lá me encontrar com a instrutora. O quê? Qual o problema? Nada. Próximo temos o quad, localizado no bloco oeste. Tem um evento planejado pra lá. Ah, o festival do Garden. Vai ser demais, eu tô planejando estar no comitê. Você quer ajudar também? Vamos continuar. No sudoeste tem a enfermaria. É lá que você se trata dos seus ferimentos, mas muitos estudantes vão lá pra pegar conselho. Qual o nome do doutor? Doutor Kawasaki. Agora bloco leste. Esse é o centro de treinamento. É o único lugar que fica aberto à noite. É usado para treino e eles têm monstros reais soltos por lá. Se você não levar a sério, você pode acabar morto. Tome cuidado. Ok. Ao sul, sudoeste, temos a livraria, biblioteca. Não tem muito material para você olhar lá, mas os terminais da sala de aula são mais eficientes. E você já sabe sobre a sala de aula no segundo andar, certo? Sim, eu me lembro daquela lá. E o escritório do reitor fica no terceiro andar, caso você precise de permissão para entrar. Outra pergunta. Qual o nome dele? Sid. Ô, louco, Sid. Bom, por isso é tudo. Alguma coisa? Já entendi. Você vai fazer o exame hoje? Sim. Então talvez eu veja você mais tarde. Eu já terminei meu treino no antigo Garden. Eu vou fazer o exame de Sid hoje também. Boa sorte pra ambos. Pra nós dois. Muito obrigada. Ok. Eu queria dar uma olhada aqui. E aí, moleque? Moleque, filha da puta. Ô, louco. Ele vai correr todo dia e ficar maromba. eu acho que eu vou só ir lá pra frente. Vamos lá. Eu vou direto lá na nossa... Como é que é o nome? Professora. Eu tinha aberto o jogo um pouco antes pra ver se tava rodando numa boa.
Ele tem uns probleminhas, mas tá rodando na moral. Dá pra vir pra cá antes de ir pra lá. Deixa eu só vir aqui nos lugares. Talvez tenha algo pra pegar aqui. Eu pensei em ir lá direto, mas... Vamos dar uma olhada aqui. Essa não é a enfermaria, né? Essa é a enfermaria. Vamos falar com a mulher? A gente não teve tempo pra explorar esses lugares aqui. Vamos falar com a doutora Kawasaki. Oh, Squall, seu exame é hoje, né? Como tá a cabeça? Ah, ela não fala nada. Vamos vazar. Vamos checar os lugares antes de sair do Garden. Só pra ver se a gente não esquece nenhum item escondido, né? Ah, e como eu tava falando sobre os gráficos, né? É incrível como o Final Fantasy VIII ele é diferente do 7. E logo em seguida eles meio que mudaram isso no Final Fantasy IX. O 9 ele volta a ser com os gráficos meio cartoonizados, né? O quê? O que essa menina tá perguntando? Ah, é aquela menina que a gente acabou de falar. Ela quer saber se eu toco algum instrumento. É, aqui não tem nada por enquanto. Aqui não é... É o lugar que você teria que ter o evento, né? Todos os membros do comitê estão despachados lutando pelo mundo. Ô, louco. Olha, um estágio de música. Alguém vai tocar aqui. Ah, por isso que ela perguntou. Eu tô interessado, quero saber. Então você deve se juntar ao comitê. Não, não vou me juntar a nada, não. Esse lugar vai ter alguma apresentação, algum show de música dos alunos, então vamos vazar daqui. Acho que eu vou estar visitando uns dois lugares ainda aqui. Não vou estar visitando a zona de treinamento, porque vai ter muito bicho pra lutar e a gente nem passou por tutorial de combate ainda. Acho que pra cá pra cima é o refeitório, né? Como a gente tinha visto ali naquela hora. Vamos ir só rapidinho aqui, dar uma olhada. Eu espero que Final Fantasy VIII seja menos confuso que Final Fantasy VII na exploração do cenário. Olha o Cypher ali! Cypher, um drink? E vai implicar comigo. Posso beber alguma coisa? Eu gostaria de água. Ignorado. Ô, louco. Caramba. O quê? A mulher fica gritando. Oh, é o Squall? Ah, claro. Fujin tá cuidando da gente. Quer alguma coisa? Raiva. Ela só fala... Ela é monos... Ah lá, mano. Ela fala uma ou outra palavra só. Deu um chutão no maluco. E aí, Cypher? Squall? Você não consegue ver que o comitê disciplinar tá ocupado? Não nos incomode. Tá bom, maluco. Babaca. Tu vai ver só pela cicatriz que tu colocou na minha cabeça... não tem mais hot dog. É como tinham falado antes, né? Não tem mais cachorro. Quem tem como vir pra cá, não? Beleza, dá pra ver que é uma academia cheia de alunos. O cara falhou no exame. Eu tava nervoso da última vez. Com qual eu devo falar? Com o cara na minha frente. Amigo da Trap. Dá uma olhada nisso. Esse cara costumava ser o melhor. Agora olha pra ele. Apaixonado por uma menina. Ah, ele tá falando do amigo dele ali. Bom, vamos vazar. Acho que não tem mais nada pra olhar aqui. Nesse início a gente viu coisas de adolescente, né? Uma academia cheia de jovens com assuntos de jovens. Jovens atrasados pra aula. Jovem apaixonado. Jovem sendo valentão. Inconsequente, dando porrada no outro.
que ir embora. Agora vamos se encontrar com a nossa instrutora e sair daqui. Ah, tá aberto. Deixa eu falar com o velho. A cada ano você pega pessoas problemáticas entrando. E eu adoro dar uma... bronca nele. O velho é foda. O velho é mal, hein? Velho cruel, mal. Ih, tem um cara aqui, ó. E aí, maluco? Qual o seu problema? Ótima brisa. Belíssimo sol. Acho que eu vou... Ah, ele joga carta. Será que eu consigo? Vamos jogar. Vamos lá. Eu não tenho a mínima ideia do que fazer aqui, cara. Vamos jogar o fungo aqui. Ah, eu tenho que escolher as cartas que eu vou usar, né? Pelo que eu entendi. Vou escolher as mais fortes aqui, né? Pronto, escolhi as mais fortes que eu tinha. Nossa, ele só tem carta mais forte que a minha. Ferrou. Pelo que eu tô vendo, em cima tem um dano, embaixo tem outro. Eu acho que se eu jogar na direção correta... 5, 2, 6... Ele tem muita carta que é forte em cima. E só uma carta que é forte embaixo. E se eu jogar esse bicho com 6 aqui embaixo, ele vai ter que jogar um mais forte do meu lado. Ganhou, beleza. Beleza, entendi, entendi a mecânica. Entendi a mecânica. Nossa, fudeu. Já perdi isso aqui. Impressionante, cara. Ele tem monstros muito mais fortes do que os meus. Vou mandar pra cá. Olha isso, cara. Que surra, cara. Eu vou perder todas as cartas aqui. Meu Deus do céu, perdemos, acabou. Ele pegou a minhoca pra ele. Caramba, sai, não vou mais jogar isso não, vai embora. Só quando eu tiver um deck decente que eu volto aqui e jogo esse negócio aqui de carta. Ele tinha cartas muito melhores, todas elas ganhavam da minha, do meu deck. Eu não tinha como ganhar não. O que seria essa coisa rosa aqui? Um draw. Ah, tem uma parada nesse jogo que é o seguinte, galera. Eu vou explicar rápido pra ficar fácil. Tem uma coisa chamada Junction, né? O Junction nada mais é do que os Summons. Nos outros Final Fantasies, você não tinha... tirando Final Fantasy VII, né? E o VI, você coloca... o personagem com... Ou ele já vem com magias, ou você colocava matéria pra dar magia pra ele, né? Aqui todos os personagens têm uma habilidade chamada Draw, que você pega quando você coloca o Junction com algum Guardian Force, que seria os Summons. No caso, eu tenho no começo Quetzalcoatl, que é esse aqui, e a Shiva, né? Cada um deles é bom pra alguma coisa, né? O Quetzalcoatl é bom pra você começar e a Shiva é boa pra magia defensiva, né? Cura, dano de gelo, que não é defensivo, mas ela tem habilidades defensivas. E você usa isso pra poder conjurar as magias. Elas ficam aqui no boneco. Você pode dar exchange, que você pode entregar pro outro boneco. Ou seja, o grind no Final Fantasy VIII, ele é muito menor, menos... problemático que nos outros jogos. Ele é mais noob-friendly, né? Caso você não goste de grindar, você não precisa. Basta farmar as magias e passar pro outro boneco. Simboeiras. Eu vou pular os tutoriais, tá? Eu tenho algumas coisas pra explicar antes de sairmos. Guardian Force nos dão força. Quanto maior ele é, mais forte ficamos. Então, aqui uma breve explicação sobre Junctioning. Eu já fiz isso.
Tudo ok até agora? Você pode checar o tutorial, blá blá blá. Ela ensinou coisas que a gente já sabe. Assim que chegarmos à caverna de fogo, eu explico como se junta a magia. Use o comando Draw durante batalhas para estocar magia dos seus inimigos. Ok, vambora. Tô pronto. A caverna de fogo fica a leste. Oh! A caverna de fogo é pra lá, né? Ela não tá com... Deixa eu ver se ela tá com algum bicho, a Quistis. Ela tá sem ninguém. Vamos colocar a Shiva nela. Vamos lá. Mágica. Guardian Force. Item. Vamos colocar Draw. Deixa eu ver se o Squall tá com Draw, porque... Ele tá com item, beleza. Como é a caverna de fogo, eu vou usar a Shiva, né? Nossa primeira batalha. Squall, você ainda se lembra? O J é o gatilho. Aperte assim que você atacar. Ah, tá. Beleza. Eu tenho alguma coisa pra fazer aqui com... com o meu personagem. Mas primeiro eu vou dar draw no bicho. É assim que se consegue magia. Scans, fogo. Vamos tentar fazer esse negócio que ela falou pra gente fazer? Nossa! Se a gente apertar J na hora certa, a espada dele dá mais dano. Ele dá mais dano no ataque, tipo um crítico. Beleza. Eu não vou estar mostrando todas as batalhas, tá, pessoal? Assim como no Final Fantasy VII, eu vou mostrar só aquelas que são novos inimigos, né? Vamos ver aqui. O dela eu não tô acertando, cara. Parece que Final Fantasy VIII não tem crítico. Ok, material de crafting. Como eu tava falando, Final Fantasy VIII não tem crítico, né? Ao que tudo indica, o dano crítico não existe. Então você consegue... consegue dar mais dano se apertar na hora certa. Vamos lá. Mais um tutorial. Ok, juntando magia. Preste atenção. Vou explicar como que se utiliza a magia que você estocou. Beleza, ela ensinou pra gente uma coisa que eu vou mostrar pra vocês resumidamente, porque senão toma muito tempo. Quando você suga uma nova magia, tente experimentá-la com seu Junctioning. É assim que você fica mais forte. Ok. Sabe usar sua Gunblade? Eu já aprendi a usar. Beleza, o negócio é o seguinte. O Junctioning permite a gente fazer uma coisa interessante com a magia. O que que acontece aqui? Quando a gente pega a magia, a gente pode equipar ela no personagem. Dependendo da magia, a gente fica mais forte. Por exemplo, aqui não tá fazendo nada. Ela não me dá nenhum bônus, essa magia aqui. Então eu vou botar... eu vou botar o trovão aqui, mas a gente não ganha nada. No caso da Quistis, eu vou deixar ela como mágica, ao invés de ataque. E isso vai definir o que o seu personagem é, né? Se ele é um personagem que vai bater, você coloca ele com
o Junction de ataque. Se ele é um tanque com HP e blá blá blá. E se ele é mago com Magic. Eu gostei muito desse sistema do 8. Objetivo, obter um Guardian Force de nível baixo. Um membro do Cid deve dar suporte pra vocês. Tá pronto? Sim. Tô pronto. Eu sou o suporte dele. Instrutora número 14, Quist Strepe. Selecione um tempo limite. Escolha um tempo que esteja de acordo com suas habilidades. 10, 20... 10 minutos é muito pouco tempo, né? Vamos pegar 20. Boa sorte. Vamos lá, maluco. Já tá rolando o tempo. Meu trabalho é ajudar você em batalha. Qualquer outra coisa é problema seu. Tudo bem. Você sabe, garotos, eles meio que dão uma travada nesse teste quando eu venho com eles. Acho que meu charme deixa eles nervosos. É, que seja. Eu tô brincando. Fique relaxado. Então ela é instrutora de vários alunos. Legal. Eu pensei que ela fosse professora e instrutora dele. Morceguinhos. Vamos matar os morceguinhos normal. Eu acho que não tem nada pra pegar deles aqui. Ah, trovão. Acho que vou pegar trovão pra mim. Pegar um trovão. Ah, morreu. Vamos lá, trovão, porrada. Bichinho pra fim. O tempo tá rolando. O inimigo é fraco, mas o tempo rola lá em cima, né? Por isso que valeu a pena escolher 20 minutos. Nada pra cá. Vou pegar pra mim, né? Nossa, 15 habilidades de fogo. Eita, gangue gangrena, galera. Um elemental bomba. Use gelo. Beleza. Tomou gelo. Ah, uma coisa interessante, né? Ativa um pool de nível. Tem como aprender coisas aqui. Tem como aprender habilidades, mas não agora. Pra cá não tem nada. Ai, combate. Meu amigo, você é novo, hein? Eu acho que dá tempo de sobra, né? Os inimigos são fracos aqui. Ele tem alguma coisa boa pra gente roubar, vamos ver.
Blizzard. Ah, ele tem gelo. Agora sim. Pum. Morreu. Ambos Shiva e Quetzalcoatl ganharam boost. O que seria boost? Ok, vamos colocar em outro agora. Vamos pegar esses bônus mais fraquinhos aqui. Dano mágico, não. Mais HP. Beleza. Eles têm coisas muito básicas, esses summons. Nada que ajude muito. Acho que eu estava certa. Você e Cypher são os melhores da classe. Vocês têm muita força e potencial. Poção. Tá todo mundo com vida cheia aqui, né? Oh, é isso. Tá pronto? Simbora. Eu nasci pronto, tia. Você parece confiante o suficiente. Maluca, o Ifrit! É o Ifrit! Beleza, já sumou na Shiva nele. Vamos ver a fraqueza do Ifrit? Eu sei que é gelo, mas vamos dar uma olhada. Ok, fraco contra gelo. Absorve elemento de fogo. Tem 1000 e pouco de HP. Tempo rolando. Toma. 70 é um dano baixo. Shiva, tô louco. Ele reconheceu a Shiva. Eu acho que eu vou ficar usando Summon aqui, cara. Ou eu uso só Blizzard nele, na moral. Se ele tem 1000 e pouco de HP, eu vou precisar usar a Shiva mais uma vez, provavelmente. Humanos imponentes. Cacete. Meu, como você é mal, meu amigo. Vou usar a Shiva em você de novo, pra você deixar de ser trouxa. Ele só vai bater na Quistis. Vamos curar ela. Me parece que o Summon... ele pode ser evocado toda hora durante a luta, mas ele tem um HP. Se o inimigo der mais dano do que eu tenho de HP, eu não consigo evocar o Summon. Aí cancela o Summon, né? Provavelmente. Demora muito não, Shiva. Pode! Traficante! Boa, deu um bom dano nele. Nada mal por um humano. Falou. Eu acho que a gente não derrota ele, né? Tipo, ele vai desistir. Vai tomar Blizzard.
Nossa, a Quist dá menos dano que o Squall. Que estranho. Toma. Eu vou usar a Shiva de novo. Shiva de novo. Vou começar a bater nele. 52 de dano. Foi bom. Ah lá, tem uma barrinha de vida própria do Summon. Ah, errei o timing. Ah, eu subestimei a Shiva. Muito bem, eu me juntarei a você. Ah lá. Beleza. Não ganhamos XP, recebemos a carta do Ifrit. Confirmar. Conseguimos. Não tem muito tempo, mas deixe-me falar sobre isso rápido. Você já tem seu Guardian Force. Se você se juntar com ele, vai ser capaz de usar a habilidade Elemento J. Ela vai explicar mais um tutorial. Vou pular. Tem muitos elementais de fogo aqui. Então coloque Blizzard no seu ataque elemental. Ok. Deixa eu fazer um negócio aqui. Vamos dar Junctioning no Ifrit, que a gente acabou de pegar. E a gente vai poder colocar elemento de fogo na nossa arma. Foi isso que ela nos ensinou. Vamos lá. Blizzard. Beleza. Só que a gente tem um dano muito... muito baixo. Tipo... O nosso dano elemental, ele é muito baixo. Vamos precisar de mais elemento para poder dar um dano muito bom. Eu tenho Blizzard na arma, fogo no... fogo pra dar mais força. Vamos lá, vamos voltar. Let's sair de la cavernita. Vamos ver se funciona. Se faz diferença. Acho que não faz diferença nenhuma. Ataque pelas costas. Ih. Você vai apanhar, Bomberman. Eu apertei o botão errado. Agora vai. Bum. Toma. Eu não acertei o time da mulher ainda. Quando ela bate com o chicote. O dele é muito fácil, mas o dela... Acertei. Ah, é no último giro do chicote. Upamos de nível. Vamos ver um negócio aqui no Ifrit rapidão. Ifrit, meu nobre. Ele tá pegando isso aqui. Some Mad Damage. Eu acho que eu vou deixar. Ou eu boto Boost. Boost é melhor. Acho que o Boost faz upar mais rápido, né? Saímos da bendita caverna. Terminamos a nossa primeiro, meu primeiro teste aqui, né? Agora é só voltar. Só que o negócio é o seguinte, deixa eu ver aqui um troço aqui no Squall. Injunctioning.
Como é que tá o meu dano, sinceramente? Ah, 2%. Olha que interessante. Quanto mais magia estocada eu tenho, mais dano eu dou, ou é impressão minha? Eu acho que é assim que funciona. Quanto mais magia estocada eu tenho de um elemento... Olha isso! Quanto mais magia estocada eu tenho de um elemento, mais dano eu dou. Interessante. Agora eu dou 9% de dano de fogo na minha porrada. Ih, tu vai morrer, bicho. Eu quero testar o Ifrit, vamos lá. A gente acabou de pegar ele. O que que dá pra sugar desse bicho aqui? Cura. Vamos lá, Ifrit. Eu posso summonar dois bichos? Que interessante. Eu não sabia. Eu tenho dois bichos no Squall, eu não sabia. Hellfire! Então o Squall, ele pode dar junctioning com mais de um bicho. Ah lá. Ah, eu pensei que fosse um só, galera. Interessante. Eu pensei que só desse pra dar junctioning com um bicho só. Voltamos. Estamos aqui. Eu fui bem, professora. Muito bem. Deixe-me ver. Eu pensei que tinha mais algo que eu precisava falar com você antes de você fazer o exame. Ah, sim. Cuide dos seus Guardian Force. É algo que você deve ficar de olho. Mais tutorial? Você pode... Agora mude seu uniforme e me encontre no primeiro andar. Bom, galera... Eu vou encontrar com ela no próximo episódio. No próximo episódio de Final Fantasy 8, nós nos encontraremos com a nossa mentora Quistis. Por enquanto, eu vou estar encerrando por aqui, galera. Vejo vocês no próximo episódio de Final Fantasy 8. Fui! Comentem aí!